bem-vindos ao ato solene de abertura do curso do ano académico 2019-2020 da Universidade Europeia. Seja bem-vindo a esta catedral, porque acredito que esta expressão que melhor define o nosso trabalho. É com muito orgulho que abraço este projeto e é com igual nível de motivação que irei contribuir para a obra de construção desta catedral. Vamos proceder à entrega dos diplomas aos novos doutores pela Universidade Europeia. Pelo IAD, conjuntamente com os meus colegas, geramos e continuaremos a materializar os sonhos dos alunos, sabendo que este é o elemento crucial para que exista a criação e a motivação. Pois esta instituição, a quem desejo o maior êxito e que foi uma espécie de segunda casa para mim, constituirá sempre uma grata recordação. Chegar aqui para o IAD foi o resultado do compromisso e da dedicação de uma equipa alargada de pessoas, professores, colaboradores e, sem dúvida, também dos nossos estudantes. Termino com os votos de um excelente ano académico e das maiores felicidades pessoais para todos os docentes e colaboradores. E, finalmente, declaro aberto o ano letivo 2019-2020.